Fala aí, galera, beleza? Trazendo novo vídeo aqui pro canal, mostrando as estratégias de CV11 aqui, é muito show. Eu utilizando o Pebobat, outro com Alck e Lalum, e outro com Fulalum aí, usando o Suicide Dragon e Clone, muito top. Se você gostar, não esquece de deixar o like aí, o like ajuda demais na divulgação do canal. Se você é novo no canal, se inscreve aí pra não perder o próximo vídeo. Eu vou mostrar como foi executado, os cuidados que deve ter. Essa estratégia você pode usar aí tranquilo que vai dar bom. Você vai dar muito PT aí com essa estratégia. Espero poder te ajudar aí, que você possa mitar nos ataques. Esse layout aqui, ó. Olha, fumato. Você vê uns aqui fumato, ó. Até os heróis tá full, ó. E conseguiu fechar com o Pebobat. Só pra você ter uma ideia o quanto esse ataque é forte. Em princípio, pra gente olhar assim, eu penso que é complicado para ir com o Pebobat. Mas se você conseguir fazer uma entrada, por exemplo, você fazer uma entrada no goleiro fez aqui, ó, e cair aqui pra dentro, olha as torres do mago. Se conseguir afunilar aqui, ó, afunilar aqui e conseguir entrar com o bonde aqui, ó, se cair aqui pro centro, você pega todas as torres do mago. Aí os morcegos já eram, porque as TI tá alvo único, ó. Não precisa congelar, ó. Igual o Pebobat aqui, ó. Tem que preocupar, você tem que tomar cuidado com torre do mago e TI múltiplo. Mas igual aqui, você fazer uma entrada pegando todas as torres do mago. Essa TI aqui, ó, é alvo único, não tem perigo. Essa aqui, ó. Essa aqui era perigoso só na entrada, porque como vai entrar com o carro, tem que congelar. Você entendeu, velho? Igual você vai entrar aqui, ó, igual ele fez. Um layout parecido ou semelhante a esse. Você vai fazer a entrada aqui. Tem que congelar essa TI, ó. Porque se ela abrir o carro e não abrir esse muro aqui, ó, suas tropas roda. Então tem que tomar mais cuidado, ó. Congela, ó. Aqui na entrada já vai pegar uma torre do mago. E quando as tropas caírem pra dentro, já pega as outras. Já era. Aí entra com o morcego numa lateral dessa, ó. Aqui já era mais complicado de afunilar, ó, mas, ó, tava longe da antiaérea, ó. Então usa um DG elétrico. Solta o DG elétrico aqui, ó. Você consegue afunilar isso aqui. Aqui ele usou o rei já para pegar a rainha e afunilar e entrou com o bonde, ó. Não tem muito segredo. Porque esse ataque o perigo é torre do mago e TI múltiplo. É, tá bom. Vou mostrar pra você aí, ó. Foi super fácil aí, foi swag gelo. Ó, soltou um balão teste para ver se não tem bomba preta. Ó, soltou o DG elétrico. Aqui o rei, ó, já pega a rainha, ó, porque a rainha tá exposta. Aí, ó, soltou um lançador aqui, ó, dois lançadores já pra limpar, ó, porque a defesa tava distraída com o rei. Ele tentou improvisar esse gole de gelo pra TI pegar ele e não abrir o carro, mas a TI não tinha alcance, ó. Aí o carro pegou aqui e aí, pra TI não abrir o carro, ele pegou e utilizou o gelo, mas ele caindo aqui pra dentro não precisava do gelo, ó, porque ele pegava todos os atores do mago. Ó, agora já dropou o bonde, ó. Ó, congelou, tá vendo? Congela para não ter perigo de abrir o carro, porque é importantíssimo você cair aqui para dentro. Ó. O carro abrir até aqui o centro para as tropas suas pegar as torres do mago. Nossa. Ó, usou o poder, ó, no hit da águia. Olha, vai entrar aqui pro centro, ó. O carro abriu todos os compartimentos para esse lado e para esse outro. Ó, já pegou a torre do mago. Agora é só dropar os morcegos. Aqui tava distraído essa torre do mago, não precisava utilizar o gelo. Olha aí, acabou o layout, ó. Não tem torre do mago mais, ó. Não tem perigo de matar os morcegos. Mesmo que as tropas dele morressem todos aqui, ó, os morcegos finalizavam o layout. É verdade. Esse ataque é muito forte. Você pega um layout aí que tem muita torre junta, dá para você fazer uma entrada e pegar a maioria delas ou elas todas. Você dá PT fácil, fácil em qualquer CV11 full. É muito forte essa estratégia. Olha, o Golem ainda sobrou vivo. Tirou uma onda ali com o gelo. Ó, o gole de gelo aqui, ó. A doença das curadoras. Ó, swag, rainha e gelo. Precisou nem utilizar o poder da rainha. Olha, esse PT aqui foi monstro, viu? CV11 full mato. E passou o carro assim brincando. Esse água aqui ataca muito, viu? Os caras aqui no Sclan. É PTZero, os caras são bons. Ó. Muito top.
Nesse layout aqui, ó. O Wolverine aqui fechou ele com um Hawk Lalum. Se você manja de Hawk aí, ou de Lalum, é fortíssimo esse ataque. E eu não manjo. Tipo assim, eu sei a teoria, mas na execução eu sou uma aberração. Só um merda, meu irmão. Aqui, ó, qual que foi a ideia dele? Afunilou aqui, ó, com baby pra rainha, não, vim pra cá. Entrou com a rainha, aqui usou o rei. Ó, tá vendo que tem muita construção aqui, ó? Tem que usar o rei aqui, ó, pro rei pegar essas construções, porque se a rainha descer aqui, ó, até ir ripa ela. Então tem que tomar cuidado, não pode deixar a rainha descer pra baixo aqui, ó. Mesmo se essa TI fosse múltiplo, se a rainha descesse pra cá, ó, não iria matar a rainha, mas o que ia acontecer? Ia matar as curadoras, quando as curadoras passassem aqui, ó. Então é importante não deixar ela descer aqui, usa o rei, pro rei pegar aqui, ó, limpar essas construções, pra não deixar ela descer e abrir esse muro. Abrindo esse muro pra cair aqui pra dentro, pra pegar essas defesas aqui, ó, pegar o castelo, pegar a rainha, porque ele ataca com um balão. Você tem que matar a rainha e castelo. E entrando nesse corredor aqui, ó, ele pega a águia, pega a rainha e pega o castelo. O maluco é brabo. Ele entrou aqui, né? Pegou a rainha, o castelo, essas defesas e dropou aqui, ó. Entrou com o lado os balão, nessa lateral aqui, ó. E usou o balãozão nessa TI. E usou um clone. Pegou um DG elétrico, clonou os balão. E o DG elétrico nos balão ajudou a finalizar aqui. É um ataque muito forte aí, ó. Sabendo executar aí. É PT na certa. É um dos ataques mais fortes do jogo. Pro CV Nova adiante e até o CV 12. É o ataque mais forte aí, o Lalum. Pra CV 3 ficou mais complicado. É só pra quem é pro mesmo. E mesmo assim é difícil da PT. Ó, usou o rei, tá vendo? Pra não deixar a rainha descer. Vai soltar um quebrador de muro teste. Mas eu acho que não tinha bombinha não, porque quando não tinha espaço. Ó, soltou o quebrador teste, ó. Oh, aqui ficou um perigo ainda ter da torre do mago matar os quebradores de muro. Ó, oh, tá vendo que o quebrador de muro quase abriu aqui, ó. Se ele abre e a rainha entra nesse corredor, era o perigo. Ó, oh, já sonou o castelo. Joga uma fúria, porque vai trombar com a rainha inimiga, ó. Quando vai trombar com a rainha inimiga, tem que estar na fúria. Joga a fúria pegando a rainha e pegando as curadoras. Não adianta você jogar só a fúria na rainha. Jogar a fúria muito na frente. E não pegar as curadoras, a rainha inimiga ri pra sua rainha. Agora eu entendi! Então tem que tomar esse cuidado. Ó, agora só dropou ali, ó. Dropou ali, tava de boa, porque era essa TI alvo único. Ela não atrapalha matar os balão. Ó, e só foi cadenciando o drop ali, ó. E o unidrop eu sou uma aberração, cara, por isso que eu não uso. Olha ali. Agora só administrar ali na aceleração, a rainha tava viva no alvo. Vai utilizar o poder do guardião aqui no centro, porque tinha Torre do Mago. Torre do Mago, tá vendo que os balão andam junto. E o hit da Torre do Mago dá dano em todos os. Eu achei que ele tinha usado o balãozão, ele usou foi o dirigível. Ó, vai clonar, ó. Clonou os balão. O mal DG elétrico agora pega essa defesa. Aqui, ó, essa Torre do Mago aqui vai atrapalhar, ó. Mas a rainha vai conseguir fechar, ó. Soltou umas limpezas ali. Agora, ó, só finalizar, ó. Olha, o ator do mago dá dano demais no balão, velho, aí. Ainda vai ficar essa X-Besta viva, mas ficou o DG elétrico, a rainha viva no alto. Ainda tinha um servo ali, ó. Aí, PTZU. É um ataque bastante forte, mas tem que ter muito cuidado de usar o Hawk. O Hawk é um dos ataques mais fortes, viu, que um Hawk. E o Lalum, junto com o Lalum, se torna um ataque mais forte do Clash of Clans. Se você manjar aí, ó, você vira mito. Nesse aqui, ó, o Aga aqui fechou ele com um Full Lalum e fez um Suicide Dragon Clone. Eu vou mostrar esse PT aqui, ó. Vou mostrar um cuidado que você deve ter aqui quando for usar o Suicide Dragon Clone. Um dispersor, cara. Tem que tomar muito cuidado. Igual ele fez um. Ele, a ideia dele era fazer um suicide aqui, ó. Entrar com o dirigível. E abrir o dirigível aqui, ó. O dirigível pegar todas essas defesas, ó. Pegar essas torres do mago, pegar a águia. Pegar o castelo. Só que como o dispersor pega, ó, tá vendo? Ele dispersou aqui e soprou os balão que ele clonou e o deixa elétrico. Ele acabou não pegando a águia.
E nem esse dispersor e nem a rainha. Ih, rapaz. Então, quando vou fazer suicide, tem que tomar cuidado demais com o dispersor. Porque atrapalha muito. Eles empurram. Por exemplo, você quer pegar a águia, o dispersor sopra. E você acaba não conseguindo pegar. E não consigo pegar nem o dragão do castelo. Aí só que, como ele é mito, ele improvisou aqui, ó, soltou. Ele limpou essa. Ele soltou o rei aqui, ó. Nesse depósito, limpou isso aqui. Pro rei vir pra cá, ó, e entrou com a rainha aqui, ó. Soltou uns servos aqui, ó. Pra limpar essa construção, pra não deixar a rainha rodar. A rainha entrou, pegou a rainha inimiga e finalizou o castelo. Aí ele dropou por cima aqui, ó. E conseguiu petezar ainda. Esse ataque é muito forte. Mesmo dando merda no suicide dele, ele conseguiu petezar. Então tem que tomar cuidado. Vou mostrar pra você aí, ó. Abre o olho aí com o dirigível, cara. Com o suicide aí, ó. Com o dispersor. Atrapalha demais, ó. Soltou um balão teste, ó. Pra distrair a rainha. Ó, entrou com o dirigível. Ele vai jogar a fúria. Já deixa dropado, ó. Joga a fúria, já joga o clone. Ó, clonou. Ó o dispersor soprando. Como aqui tinha todo o mago. Tinha o dispersor. Tinha ó, tanto de defesa batendo os balão. Acabou não pegando o dragão e nem pegou a rainha inimiga, ó. Tá vendo que não conseguiu pegar nem a águia. Aí ele improvisou. Ele vai soltar um baby aqui, ó. Ó, soltou o rei pro rei bater nesse depósito e descer pra cá, ó. Ó, o baby vai afunilar ali, ó. Porque não tinha defesa pra matar ele, ó. Entrou com a rainha já vai pegar o dragão do castelo. Soltou um servo aqui, ó. Pra limpar, pra não deixar a rainha rodar. A rainha vai entrar e vai pegar a rainha inimigo. Tem que ter improviso, cara. Você vai atacar. É, analisa antes. Caso der merda, você já tem um plano B. Não, nada a ver. Igual que o suicide dele deu merda, mas ele já conseguiu, ó. Pegou o castelo e já e pegou a rainha inimiga. Ó, agora é só dropar ali por cima. Ó, dropa, ele vai soltar. Soltou um lava ali pra distrair outro aqui, ó. Pra sair, distrair as defesas e vai entrando com o balão. Esse ataque é tão forte que mesmo o suicide dele não dando tão muito bom, ele conseguiu dar o PT, ó. Olha o tanque desse pessoal atrapalha, cara. A rainha mitou, pegou até a águia, ajudou bastante, ó. Ó, chegou no centro que tinha como tinha muito dano, ele vai usar o poder do guardião. O guardião ficou meio bugado ali pra trás, ficou uns balão aqui que não foi pego pelo poder do guardião. Mas mesmo assim conseguiu dar o PT, ó. O tornado tava aqui, ó. O cara deixou aqui, ajudou, porque quando o balão chegou no tornado já não tinha mais defesa que mata os balão. E conseguiu petezar, ó. Ainda sobrou um monte de balão ainda, ó. O quanto esse ataque fulalum com suicide é forte, que mesmo o suicide ele não dando muito bom, ele ainda conseguiu improvisar e passou o carro. E sobrou um monte de balão. Então vale a pena você treinar. Você que curte balões aí, ó. É uma ótima opção aí de ataque. Fortíssimo. Então é isso aí. Espero que tenha te ajudado aí. Não esquece de deixar o like ajuda demais na divulgação do canal. Se inscreva no canal se você não é inscrito, ativa o sino, compartilha com seus colegas e falou, tamo junto, é nóis.